Bom, galera, a bola da vez agora, a negociação da vez, é o chileno Eduardo Vargas, né? Antes de falar que as coisas estão vazando dentro do clube do Palmeiras, né? Que não era assim antigamente na época do Paulo Nobre, eu lembro várias contratações que foram anunciadas na Globo e o Palmeiras já foi e anunciou a contratação. Agora essas negociações, elas vazam e passa a ter mais dificuldade ainda, e ainda mais por se tratar de Eduardo Vargas, que desde quando eu tenho página aqui no Instagram e no YouTube também, eu já especulei Eduardo Vargas 5 vezes com a camisa do Palmeiras e nenhuma vez Eduardo Vargas definitivamente vestiu a camisa do Palmeiras. Eu só não espero que mais uma vez a Sociedade Esportiva Palmeiras seja usada como ponte de negócio, né? Ele é especulado no Palmeiras, vem uma outra oferta e ele vai jogar em outro lugar. Deve ser por isso que Eduardo Vargas não conseguiu definitivamente ser ídolo em nenhum clube que passou. Ele não é ídolo em nenhum clube. Sempre que ele tá indo muito bem, vem uma outra oportunidade, ele sai do clube que ele tá e vai para outro clube, fica pingando lá, pingando cá, e me parece que agora está no futebol mexicano, né? Então o Eduardo Vargas é uma contratação que você já tem que saber que é uma contratação de risco, porque se vir qualquer proposta de qualquer clube da Europa, ele deixa o Palmeiras para ir para esse clube. Me parece muito mais movido pelos seus agentes do que propriamente o jogador, porque nesse quesito o jogador não tem muita culpa. Mas Eduardo Vargas definitivamente é o jogador que o Cuca tá buscando? Pode ser sim, já que o Borja tem 200 quilos nas costas e não consegue marcar a saída de bola, o Eduardo Vargas consegue fazer isso um pouquinho melhor. Mas aí eu vou perguntar pra você, e lógico, vou deixar aqui os comentários em aberto se você quiser me xingar, porque lá no Instagram alguns já comentaram aí, vai tomar naquele lugar porque o Cristaldo é um grosso. Você acha que o Cristaldo não poderia ser esse jogador? E por que eu tô falando de Cristaldo? Porque ele foi oferecido ao Botafogo. Já que é pra ter um jogador pra marcar a saída de bola, o Cristaldo faz isso muito bem. Já que temos qualidade pelas pontas aí, tem Dudu, tem Roger Guedes, tem o próprio Keno, e temos qualidade no meio campo com o Felipe Melo, com o próprio Moisés que tá voltando, com o Bruno Henrique, Tietchan, enfim, eu acho que o Cristaldo seria muito bom e seria um jogador barato, porque toda hora ficar investindo muito dinheiro esperando que vai vir aí um cara pra resolver os problemas do Palmeiras, não é bem por aí. Pra quem comenta que o Cristaldo é grosso, o Romero do Corinthians é um bom jogador? É só jogar a bola, o que não matar a bola é o nosso. Vamos mostrar que esse meme tá errado? Tá. Ó, vou de longe aqui, vocês ficam conectando, porque jogador é profissional, irmão, o cara não tem dificuldade pra matar a bola não, ó. Ah, esse é não. Me parece que não é um bom jogador, mas dentro do esquema ele consegue se encaixar muito bem. E o Cristaldo sempre fez muito bem a sua função dentro do Palmeiras, que era entrar no segundo tempo, infernizar, e muitas vezes mudou a partida pro Palmeiras. Então não podemos ser injusto com o jogador que sempre vestiu a camisa do Palmeiras e mesmo longe do Palmeiras sempre fez questão de postar coisas positivas pro clube. Então esse cara tem total meu apoio, não sei o que você pensa a respeito, comente aqui embaixo. Se você ainda não é inscrito do canal, peço que se inscreva. Para você que já é inscrito, obrigado novamente por assistir. Eduardo Vargas é uma boa? Sim, é uma boa, mas espero que chegue aqui no Palmeiras, jogue futebol e que não utilize mais uma vez a Sociedade Esportiva Palmeiras como ponte de negócio para a Europa. Valeu!